Toma, é um presente. Ricky, você é louco? Agora aprende a tocar com meu amigo e me surpreenda. Deve ter custado muito caro. Não é o seu sonho? Eu achei que fosse gostar de ter uma guitarra. Mas. Não foi nada, aproveite. Bom, esse é meu amigo que eu te falei que tá montando uma banda. E aí? Ele sabe tocar, ele pode te ensinar. Legal. Divirtam-se. Agora? Não tô preparada. Eu vou com calma. Rick, espera! Eu nem te O quê? agradeci direito. Ah. Obrigada. De nada. Eu nunca imaginei que pudesse gostar de alguém. Nunca ajudei ninguém assim. Será que eu tô mesmo gostando dela? Seja o que for, tenho que continuar fingindo que eu não sinto nada. Ou vou acabar estragando tudo. Deixa tudo acontecer naturalmente. Se for pra gente ficar junto, um dia acontece. Então, Rick, eu te chamei aqui pra te mostrar uma música que eu aprendi. Tá bom. Tá, vamos lá. Então, o que achou? Incrível, você aprendeu muito rápido. Tenho me dedicado muito. E pensar que eu poderia estar morta agora. É, seria lamentável. Vamos na pracinha um pouquinho? Então é isso. Ela tá morando com o namorado. Ela me paga. Me deixou em casa sozinho por causa de um idiota qualquer. Que vontade de pegar todas as coisas que ela deixou em casa e queimar. Mas ainda não vou fazer isso. Tenho uma ideia melhor. Então já vou indo, a gente se vê depois. Tá bom. Então é você. Ai, o que você quer? Se for dinheiro, pode levar, não me mate. Cala a boca e vem comigo.